Olha, preste atenção nesse caso. A polícia recebeu uma denúncia anônima. Preste atenção. E aí foi averiguar um homem. Esse homem foi preso pela polícia militar na manhã de hoje, lá no bairro de Cruz das Armas. Após tentar matar uma mulher com golpes de faca, a repórter Glaucia Araújo conversou com a vítima. Bora ver. Olha só aqui o que é que o homem estava. Com essa peixeira e essa faca aqui. E a vítima, essa mulher que a gente não vai identificar, porque o acusado é conhecido dela. Então, por esse motivo, ela tem medo do que pode acontecer. Mas hoje, ele sempre estava te ameaçando. Sempre ameaçava, sempre ameaçou entrar na minha casa, matar minha filha especial e minha mãe. Sempre disse que vai fazer algo comigo e vai me matar. E hoje, pela manhã, ao passar, ele ficou me olhando e me filmando. E eu perguntei ele, o que é que você está me olhando? Está com medo de mim e de quê? Não tem nada mais de fazer. Ele disse, eu ainda vou entrar na sua casa e vou matar você, sua mãe e sua família. Eu disse, tá certo, você vai fazer, você faz. E aí ele pegou essa faca? Aí eu ia para casa, quando eu estou entrando, a mulher grita. Aí ele corre atrás de mim, para me pegar pelas costas. E entra até o portão da casa da minha mãe. Quando minha mãe me puxa, ele dá a segunda entrada para dentro da casa. E foi quando, eu acho que, aí o menino trancou o portão que estava na minha casa. E foi, acho que quando a polícia ia passando e pegou ele em flagrante. Trouxe ele aqui para a delegacia? Isso. E por que que ele tenta matar você, ele te ameaça? Eu acho que é com o ciúme, com a companheira que ele vive hoje. Que já viveu comigo há 6 anos. E eu tenho as medidas protetivas para minha família e para minha mãe, né? Então você quer as medidas protetivas? Tudo que eu tiver direito.